carta de Paulo, capítulo de, a Timóteo, capítulo de número 6. Versículo de número 7. Todos encontraram? Podem dizer amém? Porque nada trouxemos para este mundo, e manifesto é que nada poderemos levar dele. Tendo, porém, sustento e com que nos cobrirmos, estejamos com isso contentes. Mas os que querem ser ricos caem em tentação e em laço, e em muitas concupiscências loucas e nocivas que submergem os homens na perdição e ruína. Porque o amor ao dinheiro é a raiz de toda a espécie de males. E nessa cobiça, alguns se desviaram da fé e se traspassaram a si mesmos com muitas dores. Diga amém. Agora diga comigo assim: Senhor, me faz próspero. Amém. Pode sentar em nome de Jesus. Nada trouxemos, nada levaremos. Jó, em seu lamento, diz: nu saí do ventre da minha mãe, nu para lá tornarei. O Senhor me deu, o Senhor o tomou. Salomão, em Eclesiastes, diz que nenhuma riqueza, ou que o homem ajunta riquezas que servirão para o seu próprio dano. Ele está falando do dano da própria riqueza. Porque por qualquer má ventura, tudo se perderá. O que Salomão está dizendo, o que Paulo está dizendo, é que assim como viemos sem nada, ainda que tenhamos angariado impérios, quando morremos, tudo fica. Nada vai. Tendo, porém, sustento, eu já expliquei isso aqui, nutrição, alimento, manutenção, e com que nos cobrirmos, uma expressão que fala de cobertura. A tradução imediata aponta para roupa, mas comporta compreender que o apóstolo também está falando de moradia. Se você tem comida, roupa e onde morar, ele está dizendo: tenha contentamento, seja grato, não murmure. Quem tem filho adolescente sabe que os filhos adolescentes normalmente selecionam as comidas ou a comida que eles gostam. Tem uma época que eles só gostam do suco de modo que se você tiver 200 sucos sobre a mesa, mas não tiver o suco de, não tem nada na mesa. A roupa que ele vai para a escola, a camiseta tem o, é o uniforme do colégio, mas a calça jeans pode trocar, mas ele quer ir com a mesma todo dia. E chega uma fase que se você colocar a calça jeans pendurada no cabide, na janela da casa, ela sabe ir para a escola sozinha. E o interessante é que tem uns que não aceitam tirar nem para lavar. De modo que se você colocar a calça em pé sozinha, ela permanece. Paulo está dizendo: se você tem nutrição, alimento, se você tem roupa, se você tem teto, cobertura, seja agradecido. Aí vem uma pergunta: você já agradeceu a Deus hoje pela roupa, pela comida? Eu lembro que quando eu ia reclamar com a minha mãe porque só tinha café preto com farinha, ou quando só tinha tutano de boi misturado com farinha, e
Meu pai só ia na feira no final do domingo, porque o que tinha de carne já tinha sido arrancado do osso do boi, então ele comprava o osso. Chegava em casa, serrava o osso, lembro muito bem, colocava dentro da panela com água para ferver. E depois de fervido era só pegar um martelo e batia, e caía aquele bolo de tutano. E era aquilo que eu me alimentava. Hoje eu sei que dizem que é muito bom para a memória. Eu até falei essa semana, depois do Covid, minha memória foi completamente prejudicada. E eu até comentei, só comprando uns tutano de boi para ver se dá para recuperar o negócio. Mas vamos lá. Quando eu ia reclamar dessa comida, a minha mãe dizia, não reclama. Um dia você vai escolher a comida que quer comer. Um dia você vai escolher a roupa que quer vestir. Paulo está dizendo, se você tem nutrição, vestimenta e cobertura, agradeça. Se tem alguém do seu lado, fala com ele aí, agradeça. Aí ele diz, mas os que querem ser ricos, aqui ele está falando da ambição das riquezas, da agonia pela riqueza, caem em tentação, peirasmos. A palavra tentação aqui aponta para armadilha. Satanás manipula você a partir da tua ambição desenfreada pela riqueza. Cai em tentação e em laço, e em muitas concupiscências loucas, desejos absurdos, inocivos, venenosos, prejudiciais, que submergem os homens na perdição e na ruína. Quanta gente tem se contaminado com desejos nocivos pelo ter. E nesse desespero terminam se contaminando e destruindo a sua própria trajetória. Aí Paulo diz, porque o amor ao dinheiro é raiz de toda espécie de males. Ter dinheiro não é pecado. Diga comigo, ter dinheiro não é pecado. Tem gente que não aguenta guardar nada, porque ele pensa que ter dinheiro no bolso é pecado. Então, ter dinheiro não é pecado. Amá-lo é que se constitui num ato de perdição. O apóstolo diz, nessa cobiça, muitos desviaram da fé e traspassaram-se a si mesmos com muitas dores. Quando a ambição pelo dinheiro compromete a nossa fé, a nossa disposição de servir a Deus, aí se constitui em pecado. Eu disse aos irmãos aqui que prosperidade é mais do que riqueza. Gênesis 26, quando a Bíblia descreve Isaac, diz que ele se tornou rico, riquíssimo, poderoso e muito próspero. Veja que na graduação da vida de Isaac, o ponto mais alto não é riquíssimo, o ponto mais alto é muito próspero. Ele se torna rico, riquíssimo, poderoso e muito próspero. Por quê? Porque a palavra prosperidade abrange um universo de áreas da nossa vida harmonizadas e sincronizadas para alcançar um propósito. É interessante que a palavra prosperidade no Antigo Testamento, tesalek, aponta inclusive para generosidade. Não fala apenas de ter sucesso. Significa também ter sucesso, ausência de dificuldade, ser bem sucedido, ausência de necessidade, a palavra tesalek.
No Novo Testamento, no grego do Novo Testamento, a expressão traduz o mesmo sentido. Então, prosperidade é um plano de Deus para a nossa vida. Só dois aceitaram. Eu vou repetir. Prosperidade é um plano de Deus para a nossa vida. Diga comigo, prosperidade é um plano de Deus para a minha vida. Porém, eu comecei a falar com os irmãos aqui, semanas atrás, que ter dinheiro é perigoso. Não porque o dinheiro oferece perigo, mas porque o coração de quem o tem, se não estiver preparado para tê-lo, se constituirá num perigo para si. E eu disse aqui que ter dinheiro é perigoso quando ele me gera o conforto do pecado. Porque eu tenho dinheiro, eu entendo que tenho que dar satisfação de nada a ninguém. Sou eu que pago as minhas contas. Ah, ok. Mas é preciso lembrar que eu pago as minhas contas, mas devo satisfação. É inevitável. Ter dinheiro é perigoso quando ele me leva a driblar o princípio da vontade divina, aquilo que Deus estabeleceu sobre mim. Ter dinheiro é perigoso quando é adquirido com mentira. E quer saber? Aqui no Brasil, nós selecionamos alguns tipos de pecados para serem os pecados imperdoáveis. É da nossa cultura. E ninguém prega sobre o pecado da mentira. Raramente você ouve alguém falando disso. Mas se mente para os filhos, para o cônjuge, para o patrão, para o pastor, vou provocar, para o médico. Está tomando a medicação que eu te passei? Doutor, eu sou muito disciplinado. Para o nutricionista, está cumprindo a dieta? Estou, doutor. Mas não estou sentindo diferença. É porque, não sei, não deu resultado ainda. Tá certo. Se mente. E a Bíblia diz que o diabo é o pai da mentira. E tem gente que tem o hábito tão vicioso de mentir, que mente até quando não tem nenhuma necessidade, não vai servir para nada. Mas mente. Então, dinheiro é perigoso quando é adquirido com mentira, quando faz o indivíduo pensar que pode comprar tudo. Dinheiro é perigoso quando te leva ao suborno. Então, diga comigo, ter dinheiro é perigoso. Agora diga assim, quem oferece perigo não é o dinheiro, é quem o usa. Na semana passada eu falei aqui sobre quando o dinheiro pode se transformar numa maldição. E aí eu disse aos irmãos que o dinheiro é uma maldição quando ele rompe um limite estabelecido por Deus. Jeová diz, não faça, e você faz, porque a sua ambição ultrapassa a sua disposição de obedecer. O dinheiro é uma maldição quando nos afasta da verdade. O dinheiro é uma maldição quando nos afasta da devoção a Deus. Quanta gente que abandona a igreja porque alcançou o que queria. Para que Deus? Eu lembro que uma certa feita, meu pai era pastor na cidade de Rodelas, na época, e uma irmã da nossa igreja foi evangelizar um rico da cidade. E o rico estava saindo do banco com dinheiro dentro de um saco de papel. Não era pouco dinheiro, os pacotes. E quando a irmã foi falar de Jesus para ele, ele fez assim, ó, aqui meu dinheiro, aqui, ó, guardado no saco. No outro dia, tinha acontecido eleições, e naquela mesma semana, o então eleito presidente da República, Fernando Collor de Mello, determinou o fechamento do sistema bancário, e o Deus daquele homem ficou preso no Banco Central.
Quando o nosso coração se volta para aqui e se esquece de lá. Eu falei aqui domingo. Abraão só edificou altares até Isaac nascer. Depois que Isaac nasceu, Abraão não edificou altares. Aí Jeová chegou e disse assim: Abraão, tem alguma coisa errada. Vamos fazer um negócio. Edifica um altar e coloca Isaac sobre ele, porque o seu coração se afastou de mim e se apegou a Isaac. Tudo aquilo que toma o lugar de Deus na minha vida se torna o meu Deus. E tudo aquilo que se torna o meu Deus, o Senhor tira de mim. Tem alguém aí? Diga comigo: o meu Deus não será substituído. Então, quando o dinheiro tira de mim a devoção a Deus, ele se transforma numa maldição. Quando ele me afasta da honestidade, quando ele me afasta da fidelidade. Mas hoje eu quero falar, e não vou demorar, sobre a riqueza de ter dinheiro. E aí, eu quero te orientar dentro dessa perspectiva, que ter dinheiro exige inteligência emocional, espiritual e intelectual. É preciso começar a pensar em fazer planejamento. É preciso aprender que ter dinheiro não adoece. Você não precisa estourar tudo que tem. Aprenda a conter-se. Tem gente que vai no shopping comprar uma meia e volta com 10 sacolas. Você conhece alguém assim? Incrível isso. Aprenda a conter-se. O dinheiro se transforma numa bênção quando ele é possuído. Quando ele é possuído. Não deixe o dinheiro lhe possuir. Presta atenção, tudo aquilo que te possui te domina. E se te domina, te escraviza. Tudo aquilo que te possui te domina. E se te domina, te escraviza. Quando a Bíblia fala de Abraão e diz que ele era um homem muito rico, e descreve as suas posses em gado, ouro, prata e rebanhos. Gênesis capítulo 13, versículo 2 diz que ele possuía muito ouro, muita prata, muito gado. Ele o quê? Possuía. Gênesis capítulo de número 26, versículo de número 12, quando o escritor sagrado vai definir o patrimônio de Isaac, o texto diz que ele possuía muito gado, muitos rebanhos, ouro e prata e muita gente a seu serviço. Possuía. É incrível como tem gente que não sabe possuir. Por exemplo, quem não desfruta do que tem, não possui. Salomão diz em Eclesiastes que aquele que trabalha, angaria lucros e não desfruta do resultado do seu trabalho, é pior do que o aborto. Ganha, mas não desfruta. Foi gerado, mas não nasce. Sabe aquela coberta chique que a senhora comprou naquela última vez que foi lá no shopping, no outlet, naquela viagem? Se apaixonou pela coberta e está guardada no maleiro do guarda-roupa ainda, no saco plástico que veio da loja. Usa ou dá para alguém. Eu lembro que um dia, faz muito tempo, 1992 para ser preciso, quem já era nascido, levanta a mão.
tá? Eu ganhei uma camisa. Eu não tinha muitas. E aquela camisa era especial, ela era muito linda. Morava em São Paulo. E eu guardei a camisa para usar no culto da virada do ano. Antes da virada do ano, chega no meio do culto um obreiro com camisa gola polo, de gravata. Eu olhei e falei assim: rapaz, como é que o cara usa gola polo de gravata? É muito mau gosto. Mas, irmão, a língua. Na hora, o Senhor falou comigo: pega aquela camisa que você guardou para a virada do ano e dá para ele, porque ele só tem essa. Irmão, eu tentei relutar, argumentar. Nunca mais eu estou me importando do jeito que você veste, fique à vontade. E segundo, nunca mais guardei roupa bonita para usar depois. Ganhei e usei. Se Jesus mandar eu te dar, você vai ganhar, mas eu já usei. A não ser que eu passe na vitrine e ele diga assim: aquela ali você vai dar para fulano. Aí eu não vou usar para, tá? Mas quando você adquire, mas não desfruta, você não possui. Sabe aquele conjunto de taças que a senhora comprou, que está lá na parte de cima do armário? Aquele jogo de talheres de prata? Aquilo custou uma multidão de dinheiro, mas está lá guardado para servir de enfeite. Quando a visita chegar, lembrei agora do pastor Jeremias Pereira, da 8ª Igreja Presbiteriana em Belo Horizonte. Ele disse que foi ministrar numa igreja e colocaram ele hospedado na casa de uma família. E quando ele amanheceu o dia e foi para o café da manhã, ele disse que a mesa estava farta, cuscuz, bolo de todos os tipos, biscoito, carne frita, carne grelhada, carne cozida, ensopado. Ele olhou na mesa: glória a Deus. Aí ele disse que a menininha de uns 7, 8 anos olhou para ele de cima a baixo e fez assim: mamãe, quem é esse homem? A mãe falou: é o pastor Jeremias, minha filha. Ele está hospedado na nossa casa, vai pregar na nossa igreja. A menina olhou de novo: minha mãe, mas e quem é ele? É o pastor, minha filha. Eu não já te falei por quê? Porque eu nunca vi tanta comida nessa mesa. Tá, o desejo da mãe era honrar a visita, ok, nobre. Mas quantas vezes nós oferecemos às visitas aquilo que nós nos negamos a oferecer a quem é de casa, a quem é da casa, a quem mora em casa, a quem é nosso? Então, em nome de Jesus, aprenda a possuir. Vamos mais. Eu vou falar devagarinho, porque além de eu estar muito rouco, a enxaqueca hoje me perturbou demais. Então está bem sensível. Segundo lugar, o dinheiro se transforma numa bênção quando ele é fruto do trabalho. Assim como ninguém prega sobre mentira, pouca gente prega contra a preguiça. E preguiça é pecado, irmão. Preguiça é pecado. Paulo diz assim: quem não quiser trabalhar, 1 aos Tessalonicenses 3, também não coma. No mesmo texto ele diz assim: ouço que entre vocês há pessoas que não trabalham e se ocupam da vida alheia. Sabe o que é que Paulo está dizendo? Se envolver com a vida dos outros é coisa de quem não tem o que fazer. Eu não vou mandar você dizer isso para o seu vizinho, não, mas eu vou dizer para todo mundo: vai trabalhar, irmão. Se ocupa. Salomão diz assim: vai ter com a formiga, ó preguiçoso. Aprende com ela, Provérbios 6, e ser sábio.
Lá em Provérbios 26 ele diz assim: um pouco para dormir, um pouco para cochilar e um pouco para cruzar os braços em repouso, assim sobrevirá a tua pobreza repentinamente e a tua miséria como um assaltante armado. Quer prosperar, mas não se coloca para fazer, não se dispõe. E é interessante que está muito complicado. Eu vi outro dia um fazendeiro do sul do Brasil em lágrimas, dizendo: eu não estou conseguindo quem queira trabalhar na minha fazenda. Porque depois que as pessoas começaram a receber alguns auxílios, muitos que já tinham aptidão para preguiça, porque quem tem aptidão para trabalhar, nada lhe para. É incrível que quem tem aptidão para o trabalho ganha e continua produzindo porque quer gerar. Mas tem uns que não, já tem aptidão para preguiça, quer saber, Jeová já proveu o pão de hoje, amanhã ele proverá. Eu lembro do irmão que chegou na minha casa, já contei isso aqui, me pedindo ajuda para comprar o gás, porque o gás acabou. E ele fez assim: graças a Deus que o almoço já estava pronto. Falei com ele: é milagre. Eu não sei na casa de vocês, mas na minha casa, o bendito do gás, não espera o almoço ficar pronto para acabar. É no meio do serviço. E tem dia que você chega, como diz um sertão, esbaforido de fome, comendo até pedra com sal. Aí quando você entra em casa, o almoço está pronto, a esposa olha para você e fala assim: hoje você está bonita. Por que estou bonito? O gás acabou de acabar. Aí você pede, e até virem entregar, irmão, você diz assim: era melhor eu ter ido buscar na cabeça. Na casa dele não, o almoço estava pronto. Eu falei: irmão, milagre, graças a Deus. Vamos fazer o seguinte: eu vou te dar o dinheiro do gás para você ter o gás para fazer o café da noite, e você vem para o culto, era uma terça, vem para o culto, traz o teu currículo, que eu vou pedir alguns irmãos para ver se a gente consegue arrumar um emprego para você. Irmão, ele engrossou a voz na hora: se o senhor quiser arrumar um emprego para minha esposa, o senhor pode arrumar, porque eu vou ficar na prova, esperando o tempo de Deus. Me diz se esse homem não é uma prova na vida dessa mulher. Irmão, ela está numa provação. Por isso que quando uma moça chega: pastor, estou gostando de um rapaz. Minha filha, é trabalhador. Se não for, filha, chuta que é laço. É a armadilha do inimigo. Então dinheiro é bênção quando é fruto do trabalho. Jacó, ele está trabalhando para o seu sogro Labão há 14 anos, no capítulo 30, versículo 30 de Gênesis. E ele chega para Labão e diz: até hoje trabalhei para ti, quando hei de trabalhar pela minha casa? O que Jacó está dizendo é: eu te enriqueci, quando eu irei trabalhar para que a minha casa também prospere? Gênesis capítulo 39, a Bíblia diz que onde quer que José colocava a mão, versículo 23, o Senhor fazia prosperar. Lá em Deuteronômio capítulo 28, a Bíblia diz assim: o Senhor abençoará o teu pão, a tua água, a tua amassadeira, o teu rebanho, a tua plantação, tudo aquilo que fizeres, o Senhor abençoará. Preste atenção, aquilo que você faz. Ele te abençoa naquilo que você faz. Se mova, faça alguma coisa. Corta grama, vende coentro, vende pano, arruma alguma coisa. Faça. Deus vai lhe fazer crescer a partir daquilo que você faz. E faça bem feito.
Não fica com essa ideia, vou fazer de qualquer jeito, porque esse não é o trabalho dos meus sonhos, não é o trabalho dos seus sonhos, mas é o trabalho do momento. Faça bem feito, porque ele é um degrau para você chegar no trabalho que você sonha. Se mova. Eu comecei a trabalhar com 7 anos de idade, vendendo sonho de porta em porta, catando mamona no final de semana para vender e trazer o dinheiro para meu pai fazer a feira. Aprendi a fazer os sonhos e agora eu fazia e vendia. E quando cheguei numa cidade que não tinha nada para fazer, eu aprendi a fazer sabão, água sanitária, sabão em pó. Fabricava e vendia de porta em porta. Eu era menino. E um dia o meu avô paterno, João Brandão, me colocou no colo e disse: meu filho, eu não sei o que você será quando você for homem. Se você será gari ou se você será doutor. Mas uma coisa eu quero te dizer: Deus honra o suor do homem. Em nome de Jesus Cristo, trabalhe. Ensine seu filho sobre isso. Faça ele produzir. Faça ele gerar. Ensina nas pequenas coisas. Ensina em casa. Mas torne-o produtivo, para que a bênção de Deus seja derramada sobre aquilo que ele fará na vida. O dinheiro é bênção quando é resultado de trabalho. Não aceite a ideia de explorar alguém, extorquir, manipular, mentir. Deus não lhe chamou para ser pedinte. Deus lhe chamou para ser frutífero. Provoca seu vizinho e diz para ele: você é frutífero, frutífera. Deus lhe chamou para frutificar. Terceiro, o dinheiro é uma bênção quando ele é calculado e negociado. Faça planejamento do seu mês. Calcule, planeje, negocie, multiplique. Multiplique. A Bíblia é um livro de negócios. A parábola dos 10 talentos ensina a fazer aplicação financeira e multiplicar. E o camarada que não multiplicou foi punido. Lucas capítulo 14, versículo 28, Jesus diz assim: quem de vós, planejando construir uma torre, primeiro não senta para calcular, para ver se poderá concluir a sua obra, para que não comece e, faltando dinheiro, os seus inimigos digam: iniciou uma obra e não teve como terminá-la. Olha Jesus ensinando que precisa ser calculado, planejado e negociado. Para quê? Para que haja multiplicação, para que cresça na sua mão. Se torna uma bênção quando você senta para organizar, quando você senta para desenhar onde vai ser aplicado. Conheço gente ganhando muito e não consegue fazer nada, e gente que não ganha tanto, mas está construindo, organizando, porque faz planejamento. Ninguém planeja fracassar, eu já disse aqui, fracassa porque não planeja. A Deus não me abre a porta, não abre a porta. Eu tenho um amigo, um cantor, e ele já viveu assim um momento ápice da sua história enquanto compositor. E ele disse que um dia, passando um aperto, um perrengue, foi reclamar com Deus. E ele disse que chegou diante de Deus muito revoltado. Chegou para Deus: o Senhor não é justo comigo.
Eu estou passando necessidade, eu tenho tantas décadas cantando nesse Brasil afora. Ele me disse que Deus falou com ele na hora: eu não tenho culpa se você é burro. Ele me disse que Jesus falou com ele assim: eu não tenho culpa se você é burro. Aí ele falou com Deus: como assim? O Senhor falou: olha o quanto eu te dei, quanto tuas músicas são tocadas, quanto de discos você vendeu, e você não administrou o que eu coloquei na tua mão. Dá um toque de leve aí no vizinho e fala com ele assim: administre. Agora, deixa eu falar uma coisa: administrar não é ser murrinha, não, tá? Administrar não é ser mão de vaca. Eu estava no aeroporto em Porto Velho, era madrugada, chegamos uma da manhã mais ou menos, e o voo era umas três. E o irmão que foi me levar fez assim: pastor, vamos fazer um lanche, tomar um café? Eu falei com ele: faz assim, deixa para quando ficar mais perto do voo, melhor, o voo é muito longo, eu tomo um café mais próximo do voo e não sinto fome durante a viagem. Ele fez assim: pastor, vamos logo. A minha mulher diz que eu consigo atravessar uma piscina com um sorrisal na mão e não dissolve. Se eu estou lhe oferecendo, o senhor aproveita a oportunidade. Eu falei: não, deixa para depois, que pode ser que você se arrependa de ter me oferecido. Ei, aprenda a calcular, negociar, multiplicar, e não esqueça do princípio da generosidade. Alguém diz amém? Eu vou lhe dar uma sugestão de pastor para 2022. Senta com alguém que te ajude a preparar um orçamento pessoal baseado naquilo que você ganha. Não conheço ninguém, pastor. Me procura que eu vou lhe apresentar alguém. Vou lhe ajudar nisso. Camarada chegou para mim um dia querendo cometer suicídio. Estou falido. Se vender o resto não serve para nada. Me jogou a papelada na mesa. Dono de loja. E eu perguntei para ele: irmão, como assim? Não tem estoque, não tem nada. E no depósito não tem nada? Tem umas porcarias lá, mas não dá para pagar as dívidas que eu tenho. Quanto mais continuar o negócio. Vamos lá dar uma olhadinha nas porcarias? Eu fiquei 2 dias enterrado no depósito dele, catando porcaria e fazendo cálculo. Quando terminamos de levantar todas as porcarias, como ele disse, que ele tinha, era suficiente para pagar a dívida e reabriu o negócio, óbvio que bem menor do que ele tinha, mas era para recomeçar. Eu falei com ele: esse é teu problema. O que você tem em depósito, você chama de porcaria, e você ia deixar como porcaria, e aqui está a chave do teu milagre. Eliseu pergunta para a viúva: o que você tem em casa? Ela diz: nada, uma botija de azeite. Eliseu diz: pega a botija de azeite, porque a chave do milagre está lá. Tem gente me ouvindo agora que está apertado, e a chave do milagre está dentro de casa, está no depósito, está no estoque que você não faz levantamento. O que você chama de porcaria pode ser a semente que Jeová deixou para operar o milagre na sua vida. Eu vou terminar. O dinheiro é uma bênção quando nós amamos e nos preocupamos com a nossa família. Vou fazer uma pergunta sem graça, chata para valer. Sua mulher sabe quanto você ganha? Eu estou vendo esposa agora olhando para o marido dizendo: Deus está falando. Tu viu aí? Eu não disse que Deus ia falar. Seu marido sabe quanto a senhora ganha? Vamos lá. Quando você leva a sua mulher para o jantar, você tem a generosidade de oferecer a ela o jantar, ou você diz para ela: aqui ó, deu 110, 55 meu, 55 seu? Quando você vai comprar roupa, você pensa nela e nos filhos primeiro? Pastor, não entendi. Isso é preconceito? Não, cavalheirismo, sacerdócio.
zelo, cuidado. Ela ganha mais do que eu, louvado seja Deus. Se ela ganha mais do que você, ô minha irmã, você ajuda o teu esposo no suprimento da casa e da família? Eu encontrei um casal em crise um dia, e a razão da crise, o salário dela subiu e ficou maior que o salário dele, e ele entrou em paranoia. Aí veio passar lá querendo um divórcio, porque a mulher ganha mais do que ele. Falei, mas deixa de ser besta. Se você ganha 2 e ela ganha 1,5, tem quanto? 3,5. Mas se você ganhar 2 e ela ganhar 3, tem quanto? 5. Qual é o problema? Me ajuda a entender aí, porque a minha matemática não me aponta o problema. Agora, é preciso haver cuidado com a família. Aquilo que Deus te dá, homem, mulher, filho, se não serve para abençoar primeiro os teus, você não entendeu a bênção que o Senhor está te dando. Paulo diz: quem não cuida dos seus, principalmente dos da sua casa, negou a fé. 1 Timóteo 5:8. Quem não cuida dos seus, principalmente dos da sua casa, negou a fé. Você não pode se contentar em estar bem e o teu pai passando necessidade. Isso não pode te dar conforto. Você não pode se contentar em estar bem, podendo fazer algo pela sua casa e não faz. Gênesis 30:30, Jacó pergunta: quando trabalharei pela minha casa? Comece a cuidar dos seus. Eu não estou falando de ser mantenedor de irmão, tia, cunhado. Até porque tem uns que são folgados, irmão. Se tu vacilar, ai, ai, Cristo. É, eu estou falando de você ser bênção. Você sabe os limites, os cuidados que deve ter, mas se surge uma necessidade que ultrapassa os limites e você pode fazer alguma coisa, seja a resposta de Deus. Cuide da sua casa, cuide dos seus filhos, cuide do seu cônjuge. Estou falando só de marido cuidar da mulher, não. Estou falando de esposa poder cuidar do marido e fazê-lo. Eu disse aqui essa semana de um casal que eu conheci, que ele emprestava dinheiro para ela a juro, não era jurinho não, era jurão, composto. Cuide da sua casa, zele da sua casa, invista. Você sabia, sabe de uma coisa? Quando eu fiz o curso de filosofia, a minha monografia, trabalho de conclusão, girou em cima da tanatologia. Tanatologia é o estudo sobre a morte. E o tema do meu trabalho foi tanatologia, a filosofia da morte. E uma das coisas que eu percebi é que o luto no Ocidente está mais relacionado àquilo que eu poderia ter feito e não fiz, do que a dor da perda propriamente dita. Vou explicar. No Ocidente, o luto está mais relacionado àquilo que eu poderia ter feito com a pessoa em vida e não fiz, do que propriamente à perda do ente querido. É mais ou menos assim: o camarada não dá um buquê de flores para a mulher, mas quando ela morre, ele quer comprar uma coroa. Aí chega na funerária: quero a coroa mais clara que tem. Para quê? Tem 5 anos ela fazendo campanha de oração para você comprar aquela cama que liga na tomada e dá massagem. Você pensa que está dormindo e está tendo terremoto em casa.
Você não compra. Aí quando ela morre, chega na funerária, qual é o caixão mais caro que tem? Ele está vivo, o pai está vivo, a mãe está viva, o irmão está vivo, e você não diz eu te amo. Morreu, cai no caixão gritando eu te amo. Não vai, não vai como? Já foi. Aquilo que poderíamos fazer em vida, nos negamos a fazer e nos dispomos a oferecer 100% quando a pessoa já não pode receber. Nós aqui no Brasil em particular somos dados às homenagens póstumas. Nós só elogiamos as pessoas quando elas morrem. Só damos nomes a ruas, prédios, para quem morreu. O nome de quem já morreu. Nós não honramos os vivos. E uma das coisas, eu estava falando com o Jones, uma das coisas que essa pandemia veio para nos ensinar, e alguns de nós não aprendeu, é que aqueles que nós temos hoje, simplesmente poderemos não tê-los amanhã. É muito rápido. Tudo passa. Nós não afagamos o filho. Não damos um beijo nos cabelos brancos do pai e da mãe. Não telefonamos só para dizer, liguei só para te ver. Aí quando a vida nos surpreende com a morte, nós queremos tudo isso. E aí chegamos no nível do irreversível. Então, em nome de Jesus, cuide da sua casa. Valorize os seus. Ame. Zele. Arranca uma flor do jardim do vizinho. Leva. Passa na floricultura. Não precisa comprar um buquê. Compra um botão. Que os nutricionistas não me ouçam. Compram o chocolate preferido uma vez na vida. Aquela fruta que ele mais gosta, que o filho mais gosta, que a filha mais gosta. Aquele vestido que ela viu e você não quis comprar agora, volta lá e compra depois. Honre, zele, cuide, afague, proteja. Desse, o dinheiro é uma bênção quando você cuida daqueles que Deus te entregou sob teus cuidados. Estou falando de vida prática. É tudo tão rápido na nossa existência. Faça do seu dinheiro uma bênção, cuidando das pessoas que Deus colocou sob teus cuidados. Já vou terminar. Hoje, ou a partir de hoje, faça um gesto, singelo que seja. Penúltimo lugar, o dinheiro é uma bênção quando nós o usamos para socorrer o necessitado. Quando nós aprendemos que Deus não nos dá apenas para nós. A lei da generosidade era tão séria no Antigo Testamento que o Senhor estabelece uma regra. Quando eles colhessem o fruto da terra, e estivessem a caminho do celeiro, aquilo que caía do cesto não podia ser pego. É por isso que Rute, moabita, ela não pode colher cevada direto do pé de cevada. Ela vem colhendo atrás dos segadores. Por que atrás dos segadores? Porque a lei mosaica diz que o que caísse do cesto do segador, ele não poderia pegar. Era para o órfão, para a viúva, para o estrangeiro que habita na tua terra e para o pobre. O que o Senhor está ensinando ali é: o que caiu do teu cesto é porque está sobrando.
na sua mesa. Provérbios 11, 25 diz que a alma generosa prosperará. Aquela roupa que você não usa mais, que você está deixando lá, sabe Deus, para quê? Eu vou emagrecer, pastor. Maravilha, vai nessa tua força. Quando você emagrecer, compra roupa nova. Porque quando você dá, você abre caminhos para receber. Aquilo que Deus te deu precisa servir para abençoar mais alguém. As bênçãos que o Senhor colocou sobre a tua vida precisa servir para abençoar mais alguém. Eu encontrei um pastor uma certa feita num voo, um grande pregador. Hoje ele já está aposentado, tem os seus 80 anos, mora nos Estados Unidos da América, um dos grandes nomes da pregação no mundo. Eu o conheci apenas de nome, e quando o avião parou, eu estava vindo de Recife, ele também, Salvador era uma conexão. Quando o avião parou, que nós levantamos para sair do voo, eu o vi lá na frente. E eu, uau, quem está ali? Mas eu não me aproximaria dele, porque eu não tinha proximidade, intimidade. Ele não me conhecia. Eu apenas admirei de longe. Peguei a minha mala e fui saindo. E ele, em vez de sair do avião, entrou entre as poltronas e deixou as pessoas passarem. Quando eu ia passando, ele fez assim: Josué, meu filho. Eu não sabia que ele me conhecia. E conversamos rapidinho, e ele pegou no bolso $300 e me deu. Eu falei: não, pastor, por favor, só o prazer de te conhecer para mim é extraordinário. Ele fez: não bloqueie a minha colheita. Presta atenção, quem semeia não está dando esmolas, quem semeia está plantando. Eu não vou dar não, porque ele não precisa. Você não está dando esmolas, você está semeando. Se o Espírito de Deus te disser, faz, faz. Mas ele não precisa, pastor. O Espírito Santo está te dando oportunidade de colher. Quando você semeia na vida de quem precisa, Deus está te dando a oportunidade de servir. Quando você semeia na vida de quem não precisa, Deus está te dando a oportunidade de colher. Não perca nenhuma das duas oportunidades, porque o reino de Deus é serviço e semeadura, serviço e colheita, e Ele tem bênçãos para você. Diz amém. Último lugar, o dinheiro é uma bênção quando nós amamos e investimos na obra de Deus. A casa de Deus é mantida com recursos que o Senhor dá para nós investirmos nela, porque nós somos gestores dos bens de Deus na terra. Primeiro livro das Crônicas, capítulo 29, versículo 3, Salomão diz assim, Davi diz assim: porque eu amo a casa do meu Deus, o ouro e a prata particular que eu tenho, eu dou tudo para a casa do meu Deus, além de tudo aquilo que já preparei, que já separei para a casa do meu Deus. Disposição de investir na obra denota comprometimento com a expansão do reino de Deus. Ah, pastor, mas eu já congreguei em igreja que eu sei que não era aplicado na obra. Primeiro você tem que entender um princípio lógico: uma laranja estragada não estraga o laranjal. O fato de alguém lidar com isso de maneira leviana não torna todos levianos. Sem falar que é muito simples. Eu sou ofertante, eu sou dizimista,
Sou dizimista desde quando eu vendia os sonhos de porta em porta. Sou ofertante na igreja onde eu congrego e sou dizimista na igreja onde eu congrego. E nas igrejas onde eu vou, também sou ofertante. E no momento que eu entrego a minha oferta no gasofilácio, eu tenho uma consciência muito plena. Entreguei na mão do Senhor. Se o cara resolvesse aproveitar disso, eu entreguei para quem? Para o Senhor. Se ele se aproveitar, ele está se aproveitando de quem? Do Senhor, ele que se vire. Se ele achar que é leve, fica à vontade. Vai lá. A Bíblia diz que os filhos de Eli roubavam as ofertas que chegavam do altar, e antes de serem oferecidas ao Senhor, eles já desviavam para si. Sabe o resultado? Jeová um dia disse assim: Samuel, juro por mim mesmo que não restará da casa de Eli um só homem vivo. E aquele que porventura sobreviver estará na calçada pedindo esmolas aos que entram no santuário. Então, se o camarada acha que meter a mão no altar do Senhor e sacar aquilo que foi dado ao Senhor, se acha que isso é tranquilo e é legal, vai nessa tua força. É preciso levar muito a sério aquilo que é consagrado ao Senhor. De vez em quando alguém chega para mim e fala assim: pastor, aqui é uma oferta que eu trouxe para o senhor. A primeira pergunta: irmão, é para mim ou é para a igreja? Não, é para a obra do Senhor. Ok, já entendi. É para o Senhor. E quando a pessoa diz assim: não, pastor, aquilo que o senhor sentiu no seu coração, mas vai direto. Se o camarada disser assim: é seu, é meu. Mas se disser: o senhor pode dar o destino que o senhor sentir no coração, vai direto. Por quê? Porque eu entendo que o principal numa oferta não é o que veio do envelope, é o sentimento com o qual ele foi apresentado ao Senhor. E eu não gosto de arriscar que esse sentimento tenha sido em direção a Deus e eu me aproprie disto. Eu preciso chegar no altar tranquilo e diante de Deus de cabeça erguida, leve, sereno, e saber que tudo a seu tempo se fará segundo a sua vontade. Fica de pé, por favor. Investe no reino de Deus. Mas investe mesmo. Você vai ver Deus abrir portas sobre a sua vida. Ajude o necessitado naquilo que você pode. Cuide da sua casa, cuide dos seus. Cuida de você. Você pode cuidar de você. Dá uma olhadinha na pessoa do seu lado e fala com ela assim: se cuide. Se cuide. O Senhor te abençoa para que você desfrute. Eu estive essa semana com um irmão que estava me conduzindo em São Paulo. Da cidade que eu estava para outra cidade, não vou dar detalhes porque alguém pode estar me assistindo. E ele estava num carro muito bom. Não se discute. Um carro. Mas ele disse assim: pastor, eu sou empresário. Deus tem me abençoado tanto. Passa muito carrão na minha mão. E o meu sonho é um Jaguar tal lá. Ele falou o nome do Jaguar. Posso ter. E não tenho coragem, porque quando eu chegar na porta da igreja, tem irmão que vai murmurar. Falei: faça isso não, irmão. Você pode ter? Posso, pastor. Inclusive, numa negociação que eu fiz tal dia, veio um na negociação. Eu fui na igreja para testar. O senhor não faz ideia do tanto de indireta que eu ouvi. Falei: ah, fala sério. Pensei que isso era só na Bahia. Ah, pastor, o senhor não imagina. Você não faz isso não. Se Deus te deu a condição de possuí-lo,
E você pode adquiri-lo de forma justa, nobre e honesta. Desfrute do que Deus lhe deu. Aí eu falei com ele, pode observar que quem te censura, quem te critica, normalmente é quem não está disposto a passar pelos processos que você passa. Ele disse, é verdade, normalmente é gente que não dá um prego numa barra de sabão, por exemplo. Que culpa eu tenho se o cara não tem disposição de dar um prego numa barra de sabão, e eu que estou dando prego até nas nuvens, agora o Senhor me concedeu alcançar e alguém se incomodou? Irmãozão, vai se converter, vai. Aceita Jesus como Salvador de novo, que é para você ser abençoado. Então deixa eu te falar uma coisa. Não se incomode com a prosperidade do seu vizinho. Prospere também. Não se incomode com o sucesso de alguém na profissão que desenvolve. Se esmere para ser excelente naquilo que você faz. Os céus, eu tenho que orar. Os céus são os céus do Senhor, mas a terra Ele a deu aos filhos dos homens. O que o texto está dizendo é que Ele deu para todos. Faça, se esmere naquilo que o Senhor te deu e alcance a realização daquilo que Ele te propôs. Eu quero orar por você. E eu estou orando para Deus gerar oportunidades para os seus filhos. Ele vai te dar parcerias incríveis, oportunidades incríveis, uma inteligência incrível, oportunidades de negócios que estão escondidas para alguns e que o Senhor vai fazer chegar na sua mesa. Se apodere delas com inteligência e com discernimento. Invista na obra de Deus, na sua casa, e veja Deus lhe fazer prosperar sempre, porque Deus é Deus de novos começos e de novas oportunidades. Pastor, eu quebrei, eu fali. Deus vai abrir uma porta nova para você. Deus vai abrir uma porta nova para você. Só quem recebe diz amém. Pai, eu estou pregando a tua palavra. Não estou blefando, Senhor. Eu não estou forçando o texto para agradar os ouvidos de alguém. Senhor, eu não preguei autoajuda, eu preguei a ajuda do alto. E eu quero pedir agora, abre a porta do novo começo, cria a nova oportunidade para o teu servo e para a tua serva. Coloca o teu filho entre aqueles que se consideram grandes no que fazem. Dá ao teu filho e à tua filha uma capacidade excelente para desenvolver as suas habilidades, os seus dons e os seus talentos. Senhor querido, dá ao teu servo a percepção necessária, a visão necessária, a coragem necessária para empreender o que o Senhor tem gerado no seu coração. Andagai, Tchuimasui, Mandagai. Faz chegar a proposta de negócio. Faz chegar. Hoje, Senhor querido, meados de dezembro, eu estou te pedindo que nesse final de ano, até o máximo primeiro mês do ano que vem, aquela proposta de negócio vai chegar na mesa do teu servo, da tua serva. Ele não sabe nem como manusear isso, o Senhor não sabe de onde virá o recurso, mas faz a proposta vir com
todas as oportunidades necessárias. Eu quero abençoar o teu filho, abençoar a tua filha que está aqui no templo, que está em casa. Estou determinando e profetizando na autoridade de Jesus Cristo que as fontes superiores estão sendo abertas e as fontes inferiores também, e a bênção que enriquece e não acrescenta dores está sendo liberada sobre cada vida que recebe esta palavra na autoridade do nome de Jesus.